Hoje pode, com Marcelo Abud. Como costuma dizer o meu xará Marcelo Duarte, a gente pode sair do rádio, ir para o YouTube, para o podcast, mas o rádio não sai da gente. E hoje eu vou destacar um podcast que foi um dos vencedores do troféu APCA na categoria rádio em 2020. Para isso, eu vou contar antes para você quem é o criador, produtor, locutor e também editor do podcast que estamos falando, o Atenção Silêncio no Ar. O César Rosa começou muito cedo no interior de São Paulo, em São Joaquim da Barra. Depois, ele veio para São Paulo e já passou por uma grande emissora, a Excelsior, do Sistema Globo de Rádio. Mas foi no início dos anos 80, quando o rádio FM estava se consolidando, que César Rosa passou por uma de suas principais experiências. Ele se tornou locutor da Rádio Cidade, uma emissora que inaugurou um estilo de comunicação diferente, onde os locutores, além de serem alegres, animados e sorrirem, também conversavam com os ouvintes e traziam muitas informações relevantes sobre os trabalhos apresentados na rádio. Quando apresentávamos o quadro Interferência, chegamos a contar a história de uma das atrações mais tradicionais do rádio FM aqui de São Paulo. Começou lá na Jovem Pan como São Paulo by Night e continua no ar até hoje como Alpha by Night. E agora, César Rosa resolveu contar essas histórias em um podcast. Olá, Marcelo, tudo bem? Vamos falar do Atenção Silêncio no Ar, o meu podcast. Como é que ele surgiu? Eu já vinha há algum tempo escrevendo, muito devagar, muito lentamente, o que eu imaginava que seria um livro, o Atenção Silêncio no Ar. Veio a pandemia, eu sou do grupo de risco e acabei me colocando em casa, né? E resolvi escrever. Aí eu percebi que eu mandava para algumas pessoas para darem uma olhada no texto, eles falavam: rapaz, você contando essas histórias vai ficar legal. Foi aí que surgiu o podcast. São 14 episódios, porque são 14 capítulos. Cada capítulo eu conto uma história que me envolve dentro do rádio. Ele não é um histórico ou autobiográfico, é um misto dessas duas coisas, né? Eu vou contando o começo da minha vida no rádio, lá atrás, nos anos 70, e aí eu localizo aquela época com fatos que aconteciam, com o que a gente ouvia no rádio, porque eu morava no interior, as emissoras que chegavam por lá. Por exemplo, tinha Hélio Ribeiro na Bandeirantes, que era uma das emissoras que chegava lá em São Joaquim da Barra. Eu coloco um trecho no podcast do Hélio Ribeiro para as pessoas identificarem. Depois eu vou andando na história, né? Tem a minha chegada na Rádio Cidade, com toda a turma da Rádio Cidade. Eu tive a oportunidade de trabalhar com pessoas que mudaram o rádio, né? Mudaram o jeito de fazer FM. Aí eu falo do Paulinho Leite. Eu vou lá e pego um trechinho do Paulinho Leite lá da Rádio Cidade. Depois eu vou andando com outros personagens, com Zé Bétio, gente que influenciou aquela geração de ouvintes e de quem fazia o rádio. Acabou virando livro, o livro já está editado, deve sair agora no meio do ano. E o podcast está também nas plataformas de podcast, no Spotify, está no meu site. Você pode ter oportunidade de ouvir. Espero que ouçam, hein? Tá bom, Marcelo, é isso. E assim que o livro estiver pronto, eu faço questão de vir trazer para você em primeira mão. Os 14 episódios estão disponíveis nas principais plataformas de podcast: Spotify, Google Podcast, SoundCloud e algumas outras. Confira você também Atenção Silêncio no Ar. Por hoje é isso. Semana que vem voltamos a fazer mais uma viagem pela podosfera, o incrível universo dos podcasts. Até lá!